E a gente volta aqui para o Brasil, porque muitos brasileiros aposentados pelo INSS podem se beneficiar pela revisão da vida toda, que considera os salários da vida inteira do segurado, então, no cálculo do valor da aposentadoria. Mas apesar de o assunto estar sempre na mídia, gente, muita gente ainda desconhece a questão e seus próprios direitos, viu, Mari? Sem dúvida, Arthur. E é para entender melhor, então, esse assunto que o quadro Seu Direito desta quarta-feira conversa agora de forma remota com o especialista em Direito Previdenciário, Dr. João Badari. Seja muito bem-vindo, doutor, aqui ao Estúdio Alesp. Obrigada por falar conosco. Bom dia, muito obrigado. Eu que agradeço pelo convite para a gente bater um papo sobre um assunto tão interessante que é a revisão da vida toda. Doutor, começa explicando para a gente, então, o que é essa revisão da vida toda? Quem tem direito? Vamos lá. Revisão da vida toda é a possibilidade da inclusão dos salários de contribuição anteriores a julho de 94 na aposentadoria. As pessoas que se aposentaram após 1999, elas não tiveram considerados na aposentadoria os salários de contribuição antes do Plano Real, antes de julho de 94. Isso causou para muitas pessoas um grande prejuízo. O Supremo Tribunal Federal trouxe aos aposentados brasileiros a justiça, a garantia de que esses salários de contribuição sejam incluídos na aposentadoria quando forem para beneficiar aquele aposentado que contribuiu com altos valores antes dessa data. Vou dar um exemplo. Seu José contribuía com 20 salários mínimos antes de julho de 94. Após essa data, ele perdeu seu emprego para conseguir se aposentar, ele trabalhou como autônomo, continuou recolhendo no salário mínimo. O INSS jogou no lixo décadas de contribuições feitas pelo máximo aos cofres públicos. E o Supremo Tribunal Federal e também o Superior Tribunal de Justiça trouxeram esse direito aos aposentados. João, quando solicitar, então, esse direito? Bom, em regra, ele cabe para quem se aposentou. O primeiro passo é ver se essa pessoa se aposentou há mais de 10 anos. Se o primeiro recebimento de INSS tem mais de 10 anos, não cabe revisão da vida toda para essa pessoa. Segundo ponto, contribuiu antes de julho de 94 e ali estavam os maiores salários de contribuição? Aí você leva toda a documentação para um especialista e ele vai fazer um cálculo para ver se é vantajosa ou não a revisão da vida toda. Então, nesse caso, é sempre bom, né, doutor, você se basear e pedir essas orientações, de um especialista, não ir direto no INSS ou não entrar direto com esse pedido no portal do meu INSS, né? Eu pude propor no final de junho, junto ao CJF, que é o Conselho de Justiça Federal, dois enunciados sobre a revisão da vida toda, e os dois foram aprovados na sessão plenária do dia 23 de junho. E eles valem para toda a Justiça Federal do Brasil. O que eu pedi ali é que a revisão da vida toda, ela se dê apenas e tão somente na esfera judicial. Por que isso? Porque o INSS, ele criou um link no site Meu INSS, no aplicativo, que você pode pedir a revisão da vida toda. Mas é um pedido inócuo, que não vai trazer nada para o aposentado, ele só vai ficar esperando. Por quê? O INSS, de forma administrativa, ou seja, você pedir diretamente a ele, ele não pode te dar a revisão da vida toda. Por quê? Porque a lei não mudou. Isso é uma decisão judicial. E o aposentado, alguns que viram sobre esse link no Meu INSS de pedido de revisão da vida toda, se iludiam, achando que ali iam pedir a revisão e iam conseguir. Mas não, ali o pedido ia ficar parado e até negativo. A revisão da vida toda é uma ação judicial. Então, como? Pela complexidade do cálculo, pela análise minuciosa de documentos, o ideal é que procure um especialista. Ô João, existem aquelas pessoas que são dadas como mortas, né? Muitas vezes acontecem casos desse tipo. E aí, o que essa pessoa deve fazer para garantir, então, essa aposentadoria, esse direito? Bom, se a pessoa, se realmente faleceu, virou uma pensão por morte, os direitos dela de revisão passam para a pensão por morte. Ou seja, a pensionista ou pensionista podem exigir esse direito. Agora, como no caso de uma pessoa que está viva, não fez a prova de vida junto ao INSS e o INSS suspendeu esse benefício. Ela precisa agora fazer a prova de vida. Ela vai ligar no 135, vai fazer pelas centrais do INSS, pelo meu INSS, refazer essa prova de vida para que o benefício volte a ficar ativo.
Doutor, o senhor comentava também sobre essa questão de que é sempre interessante procurar um especialista em vez de ir via aplicativo ou site. Eu queria que você esclarecesse também uma dúvida. Tem alguns casos em que essa revisão da vida toda não é muito benéfica? Ou seja, pedir essa revisão, a pessoa que poderia pedir essa revisão não sairia tão no lucro? Quais casos são esses? Excelente a sua pergunta. Vamos lá. Revisão da vida toda exige uma análise minuciosa da documentação, ainda mais pela conversão de moedas anteriores ao plano real, e também o cálculo, que hoje é o principal ponto dessa ação, porque muitas pessoas acreditam que vai subir o valor da aposentadoria e não vai, só o cálculo bem elaborado, que vai dizer se cabe ou não a revisão. Em alguns casos, vou dar um exemplo de um cálculo mal elaborado, o seu José, que era para ter um aumento de R$600 na aposentadoria, ele vai ter um aumento de R$50, porque não soube fazer o cálculo, não soube até mesmo incluir os salários de contribuição anteriores a 82, a 1982, que não estão no CNIS. CNIS é o Cadastro Nacional de Informações Sociais, é o cadastro que o INSS tem em seu sistema sobre as suas contribuições e vínculos de emprego. Então, o seu José, ele não vai conseguir o aumento que realmente ele tinha direito, ele não vai saber pedir esse aumento ou outra. Existem casos que podem até mesmo diminuir o valor da aposentadoria. Se eu acredito que na prática vai diminuir, eu acredito que não, por uma questão processual, porque daí o autor não teria interesse de agir, que é o interesse de entrar no processo. O juiz tem que finalizar aquele processo sem trazer qualquer prejuízo a ele. Mas é importante o cálculo, porque você pode ter um benefício maior e por um cálculo equivocado você não vai obter essa renda tão desejada e tão justa. Doutor, existem aquelas pessoas que cuidam dos pais durante a vida toda e aí os pais morrem. Essas pessoas têm o direito de ficarem com a aposentadoria desses pais? Eu conheço pequenas decisões, está surgindo agora jurisprudência sobre isso, sobre o conhecido auxílio parental, que é aquela pessoa que teve que se afastar do emprego para cuidar de um pai, de uma mãe. Eu tenho isso dentro da minha casa, com minha avó. Então, é justo que essa pessoa receba, mas isso é judicial, são teses que estão surgindo, são jurisprudências de diversos locais do Brasil, mas nada consolidado ainda, mas nada mais justo do que isso. Porém, existe caso de filho que pode receber, sim, a pensão do pai e da mãe. É quando ele depende do pai e da mãe, ou pela idade, ou por uma deficiência, ou uma incapacidade para o trabalho. Doutor, mais uma pergunta então, né? Com relação ao prazo. Qual é o prazo para as pessoas solicitarem essa revisão ou essas questões de aposentadoria? Existe um limite ou é a qualquer tempo? A revisão tem o prazo de 10 anos. Desculpa, vamos lá. A revisão tem o prazo de 10 anos. Ele é a partir do primeiro recebimento do INSS. Você não conta a data do início do benefício, você conta o primeiro recebimento do INSS. Você busca o histórico de créditos junto ao aplicativo, ao meu INSS, e a partir desse primeiro recebimento você conta 10 anos. Deu 10 anos, não cabe mais ação, infelizmente. João, existem... Para tirar aposentadoria, muita gente demora, né? Muito, acaba, tem que provar uma série de situações, dados. E aí, nessa questão da revisão, né, da vida toda, então, demora também, quais são os passos a passos, né? Passo a passo de tudo isso. Primeiro ponto, você juntar a documentação, caso esteja tudo no CNIS, que é o Cadastro Nacional de Informações Sociais, ok, caso não esteja, pega sua carteira de trabalho, busca no Ministério do Trabalho, caso você não tenha carteira de trabalho do período, a RAIS, que é a relação que informa seus salários de contribuição. Você juntando toda a documentação, você vai procurar um especialista, caso você saiba fazer o cálculo, ok, mas é um cálculo muito complexo, porque envolve conversão de moedas. Mas busca um especialista e faz o cálculo. Fazendo o cálculo, ingressou com uma ação judicial, se ela for, se o valor de causa, que são os atrasados, retroativo, for inferior a 60 salários mínimos, é juizado especial federal. Se for superior a 60 salários mínimos, vai ser um processo na via comum, que a gente chama de via ordinária. O processo demora um pouquinho. Hoje está pendente no Supremo Tribunal Federal, os aposentados ganharam tanto no plenário virtual como posteriormente no plenário presencial. Eu até pude fazer sustentação oral nesse processo, mas agora está pendente de embargos de declaração do INSS. É o último, chega a ser um recurso,
mas é o último ato processual que o INSS tinha. E o Supremo está de férias, ainda não decidiu. Acredito que julgue no segundo semestre os embargos do INSS. Mas é, procurar o Poder Judiciário, fazer cálculo, entrar com ação judicial. E esse processo, eu acredito, tem uma estimativa, caso seja favorável no INSS, no STF, ele mantenha favorável, que vai levar aí uns 3 anos para o aposentado ver o seu direito finalizado. Porém, tem juízes que estão dando o que a gente chama de tutela de evidência. Tutela de evidência é o processo continua correndo, mas ele já manda aumentar a aposentadoria do segurado desde o início do processo. João, pensando então no que é possível ajudar ou não o cidadão, né? Claro, sempre ajudando ao cidadão, nós estamos numa casa de leis, Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Diante de tudo aquilo que é observado, que o senhor observa, o que é possível ainda a Assembleia Legislativa fazer, os deputados parlamentares, enfim, desta Casa de Leis, para que esse benefício seja muito mais conectado ao cidadão? Esse é um processo judicial. Então, hoje, o que ele depende é do Supremo Tribunal Federal. E o Supremo Tribunal Federal, além de ele trazer justiça aos aposentados brasileiros, foi uma aula de direito previdenciário, constitucional, social. Agora é aguardar esse julgamento no Supremo. Então, não há outro poder hoje, legislativo, estadual, fazer com relação à revisão da vida toda. É um processo que está pendente de julgamento no Supremo. O Supremo foi muito célere no julgamento da revisão da vida toda, teve olhos voltados a esse direito do aposentado, garantiu o direito, trazendo justiça aos aposentados, mas depende agora da finalização dela no Supremo. Muito bem, nós conversamos de forma remota com o Dr. João Badar, especialista em direito previdenciário. Doutor, mais uma vez, muito obrigada pela sua presença e pelos esclarecimentos também. Eu te agradeço, um ótimo dia para vocês, foi um enorme prazer. Um abraço.